in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top neste sabadão, 1º de julho de 2023. Vou estar trazendo uma novidade para quem ainda não viu. É o novo Frozen Money, né? Que a gente faz sem remover o segundo personagem. Exatamente, tá? Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, o método é como se fosse aquele que a gente remove o segundo personagem. Porém, o As Black, né, o icônico e inoxidável As Black, já tinha trazido um bom tempo, né, este glitch, e recentemente ele trouxe este método também melhorado. Presta atenção que o dinheiro tem que ficar no banco. Eu estou com o primeiro personagem, mas nós vamos fazer a mudança para o segundo, tá? Essa conta, eu não tenho um segundo personagem upado, tá, galera? Então, sugiro a vocês que façam isso para que não tenha nenhum tipo de problema. Olha só, eu vou colocar no segundo personagem... Vou criar, né? Copiar aqui o level. A gente copiando o level, a gente ganha um apartamento. E vou trocar para o feminino. Ok? Agora, galera, a gente vai chegar na sessão. Caso você caia numa sessão pública, né? Ou você passiva, ou então sugiro que faça uma sessão de convite, para que você fique tranquilo para estar fazendo o glitch. Eu caí aqui numa sessão de convite, ok? Vou mostrar que a gente ganha um apartamento no segundo personagem. Vou deixar a restauração na garagem. Vou fazer um save aqui, só mesmo para a gente ficar tranquilo e eu mostrar o tutorial mais... Vamos lá, mais explicado, né? Mais claro para vocês. Olha só, já tô chegando aqui na minha garagem que eu acabei de ganhar, né? Veja que eu não tenho nada, né, galera? Não tem nada aqui, óbvio, né? Então, o que que a gente tem que fazer primeiro, galera? Prestem atenção, tá? Vamos abrir aqui a internet. Vamos vir aqui para comprar a garagem de 50 vagas, ok? Vamos vir aqui, é na Dynasty 8. Vamos comprar 2 milhões e 700. Você vai gastar essa grana agora, mas você vai recuperá-la, ok? Olha só, eu vou comprar essa garagem. Assim que eu comprar, eu vou ficar com 3, então, né? Obviamente, ou melhor, vou ficar com 2, que é essa aqui do apartamento e essa de 50 vagas na Boulevard, ok? Vou comprar esta aqui, vamos lá, e vejam que eu fiquei com uma grana que é 168 milhões 282. 168282. Guardem esse número aí. Agora, galera, vocês podem tentar fazer desta forma que eu não indico, de apertar o botão PS e desconectar a internet aqui. Eu prefiro desconectar o cabo do roteador, né? Então eu acho que para mim foi muito mais fácil. Vou vir aqui na Worldstock. Vamos aqui no Deluxo, né? Óbvio. E um detalhe agora, tá, galera?
a gente vai armazenar este deluxo não nessa garagem comum, e sim na garagem Boulevard de 50 vagas, exatamente. E vocês vão ver o que vai acontecer. Assim que o dinheiro sair, desconecte o cabo de rede, como eu vou fazer agora, olha só. Comprei, o dinheiro saiu, desconecte e vai aparecer que o cabo de LAN não está conectado. Confirma o alerta, espere uns 3 segundos e reconecte o cabo no roteador, ok? E aí a gente vai ser mandado para o modo história, obviamente. Antes de aparecer tudo aqui, tá galera? Já aperta o option, não espere muito e faça uma sessão de convite. O método, já disse e repito, foi trazido aí pelo Asblack. O método de remover o personagem também é dele, ok? E aí, ele deu uma melhorada aí no glitch, né? E aí vocês podem ver que eu já cheguei, né? E o veículo já está armazenado na minha garagem comum do apartamento e não na Boulevard. Presta atenção no dinheiro, 168.282, né? Então, ainda bem que a gente não perdeu nada, é um método seguro, mas você só pode comprar de um a um. Olha só que eu vou comprar mais um para vocês verem. Tem que fazer dessa forma, tá, galera? Vamos lá. Vou comprar mais um, armazenar na Boulevard. Ok? Assim que o dinheiro sair, desconecto o cabo do roteador. Olha só, desconectei. Já deu a mensagem que o cabo de LAN não está conectado. Confirma. E reconecte rapidamente também o cabo de rede. Agora eu vou dar uma super acelerada, não espero aparecer completamente no modo história, já faço uma sessão de convite e já retorno. Exatamente. Tem que ser assim. É um método consistente, tá, galera? Mas prestem atenção, tá? Porque assim que o dinheiro sair, tem que desconectar o cabo de rede. Já é o segundo veículo e o dinheiro continua. 168.282, ok? Vou comprar mais um e quando a gente retornar, tá galera, eu vou estar com a garagem cheia, porque eu vou dar um corte, porque senão ia ficar muito longo, né? Mas vocês vão ver que o dinheiro está todo na minha mão, ou seja, no banco. Vamos lá, na garagem Boulevard. Assim que eu comprar, eu desconecto o cabo. Ah, a pessoa vai perguntar, ou alguém de vocês vão perguntar, por que que o veículo está vindo para esta garagem? Galera, porque a Boulevard a gente acabou de comprar e ainda não fomos na garagem, não entramos nela. Então, o jogo reconhece que não existe ainda aquela garagem. A partir do momento que você entra na garagem, aí sim vai ficar sendo uma garagem válida, tá? Tá aí, eu já dei um corte, porque senão ia ficar muito longo para comprar todos os 10 veículos, né? Já disse. E olha a grana, 168.282, né? É um glitch bem consistente, mas faça com cuidado. Venda de 2 a 3 veículos por dia no intervalo de 1 hora e meia, né? E aí, se você quiser comprar agora os outros veículos lá na garagem Boulevard, você pode comprar diretamente, não lá, mas aqui, tá? Dentro desta garagem. Outra coisa, não esqueça de trocar os veículos de posição para estar salvando e você continuar massivamente fazendo o Frozen Money aí. Tá ok, galera? É muito top. Infelizmente não dá para comprar 10 de uma vez, mas já é alguma coisa, né? Para a gente estar fazendo uma boa grana aqui no GTA 5 Online.
os créditos todos estão indo para o inoxidável e icônico As Black. Exatamente. Não se esqueçam também de fazer uma mudança no traje para estar forçando o save, né? E já vou pedindo a vocês que deixe o seu like aí, por favor, galera, se você curtiu esse glitch, né? Inscreva-se se você não é inscrito e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Why don't you love me, love me, love me?